Toma, come. Está com fome? É um grande guloso, hein? E não chora nem pela vida perdida. Só que eu sim, mas eu voltarei a ser livre para a natureza e para a vida. Xerife cretino! Vamos, abra essa porta, estamos com sede. Traz bebida, entendeu? Queremos beber. Pare com isso, Bart. Estou calmo. Viu só? Tem que se ter fé. Mexa-se, Bart. Anda logo. Aqui estou. Sou homem de palavra. Vamos botar ele para dentro, depressa. Seu cavalo está lá fora. Estamos quites, hein? Você não gosta muito de animais, não é verdade? Pois fique sabendo que eu gosto muito, mas não os da sua raça. Mexa-se. Adeus, xerife. Nossa conta está encerrada, Cal. Não tenho que te agradecer. Certo, Bart. O xerife de Rock Spring. Brasileira Odil Fono Brasil.
Rock Springs. Finalmente chegamos. É, você deve estar cansada. Caramba, acabo de perder o meu cavalo. Está furioso. Quebrou a perna, é? Você quer a minha perna? Ah, eu gostaria, mas não posso te dar. E nem sequer posso te matar. Aquele maldito xerife pegou todas as minhas balas. Desgraçado. Adeus, meu irmão. Daqui a pouco chegará aos verdejantes campos do céu. Eu, porém, tenho muito chão pela frente. Bom dia, senhores, e bem-vindos à nossa Rock Spring. Eu quero logo uma bebida. Eu também. E um quarto. Dois quartos. É, dois quartos. Sim, é para já, senhores. Vocês vêm de muito longe? É, sim. De muito longe. Mais do que você pode imaginar. Depressa, estou morrendo de sede. Aqui estarão bem e poderão descansar tranquilamente. É, tomara que sim. Tome. É, estou mesmo precisando depois dessa viagem cansativa. São do Kansas? Uhum. Aposto que é a primeira vez que vem para essas bandas. Acertou. E o que fazem aqui? Somos jornalistas. São mesmo jornalistas? Uhum. Ah, então devem ter vindo por causa da eleição do pequeno xerife. É isso mesmo. É a mais bela festa da nossa cidade. Ainda que surjam encrencas. Encrencas? Ah, sim, vocês vão ver só. Que tipo de encrenca? Mórmons, protestantes, velhas histórias. Sim, sim, mas não é problema. Os mórmons são só uma minoria. Mas o pequeno xerife, por quem é eleito? Pela garotada. E amanhã os mórmons apresentarão uma menina. Uma menina candidata a pequeno xerife? Então eu tenho chance. Claro. É uma cerimônia que se repete a cada ano. Nós vamos fazer um artigo sensacional. Certo? Água. Purifica o pecador. Finalmente uma cama. Ah, eu estou quebrada. É, a gente devia ter tomado uma diligência. Agora já foi. Por que quis dois quartos? Bobão. Combinamos que meu pai ainda não deve saber nada sobre nós, certo? Mas foi ele mesmo quem nos mandou viajar juntos. Mas e daí? Foi a trabalho? Sim, mas ele é o dono do jornal. E se você quer me usar para fazer carreira? Agora deixa eu tomar um banho, depois vamos dar uma olhada juntos. Não pode entrar aqui. Minha amiga Sheila está aí dentro. Chegou aqui com o xerife. O juiz está falando. Não pode entrar. Deve ser um juiz especial. Quando fala, não deixa as crianças entrarem. Esta não é só uma festa para as crianças, mas para toda a comunidade. Porque nos lembra o dia em que um garoto salvou o povoado da destruição, armado só de bom senso e bondade. Fomos enviados por um jornal. Você sabe o que é um jornal? Claro que eu sei. Vocês entram. Mas ela fica fora. Já tem muitos mormons lá dentro. Tenho o direito de entrar. Deixe-nos passar. Ela não entra. A lei não é igual para todos? Nossa lei é essa, amigo.
Foi naquele dia que os mormons se inseriram entre nós. E ainda hoje vivem em paz e trabalhando. A força de um povo é o fruto da irmandade, sem distinção de raça e religião. Nós vivemos num país jovem, mas já velho de experiências sanguinárias. Não é com ódio e violência que se pode construir um futuro para homens inteligentes e com cultura. É importante para vocês saberem que apenas a honestidade os tornará livres e independentes. O respeito que terão pelos outros lhes trará o respeito da comunidade. Agora, chega! E é só respeitando esses princípios que se poderá viver bastante com alegria numa sociedade pacífica e esta paz. Até que enfim alguém lhe deu uma lição. O que houve? Xerife, esse senhor brigou por mim. Brigou por você? Sim, exato. O senhor Sassi não queria me deixar entrar, então ele deu nele. Bom, não foi exatamente assim que aconteceu. Eu só quis dar uma mãozinha para a menina. Belo modo de ajudar. Não pense que somos pessoas habituadas à violência. Ah, não? Parece que sim. Somos cronistas enviados por um jornal de Kansas. Realmente interessante. Ao senhor pode não interessar, mas é isso. Ah, então vocês dois são jornalistas, né? Somos. Escrevemos para um jornal importante, para o New Herald. É, finalmente a imprensa se interessa pelo pequeno xerife. Por 8 dias, um menino vai colaborar com o xerife. Acham que é útil? Para que servirá isso tudo? É? Vai demonstrar que numa cidade como a nossa pode-se viver em paz, sem armas e sem violência. É verdade. O exemplo típico aconteceu justo comigo, com aquela menina. Aquele sujeito não é o povoado. Mas ele é o guarda da escola. Escreveremos essas coisas. E escreveremos tudo o que acontecer numa comunidade tão pacífica como a sua. Tá bom, xerife? Tá bem, podem escrever. É, temos nossas coisas para resolver. Jornalistas. Senhora Bill, é verdade que a sua filha Shirley também concorrerá à eleição do pequeno xerife? Sim. Os garotos mormons insistiram muito. Ah, entendo. Mas vai ser difícil ela ganhar. Vocês mormons são uma minoria. Os garotos decidirão. Mas é claro, senhora. Eu não quis ofender. Claro, senhorita Pink. Espero vocês no salão. Eu vou debutar. Nós iremos. E o senhor, irmão John? Tem outras coisas na cabeça. Ah, essa monstrinha. Mas talvez ela tenha razão. Shirley nunca será eleita. Nós somos mormons. Pai! Um homem do xerife esta manhã não queria me deixar entrar na escola. O que aconteceu, irmão? Querem fazer sempre o que eles gostam. Eis o que aconteceu. É a velha história de sempre. Mas um forasteiro deu nele, sabe, pai? Ah, sim? Foi sim. Só que isso não pode nos abater, não. Se quer fazer alguma coisa, pode contar comigo. Você sabe. Claro, Rídio. Vamos fazer alguma coisa. Eu vou pensar. Nós contamos com você. Até amanhã. Olhe lá, hein, Dânia? Eu não digo por mim, é importante para todos. Eu sei, Shirley. Fica tranquila. Tchau. Vamos. Vamos logo, Dânia. Tenho que voltar depressa para a cidade. Por quê? Um dos nossos irmãos me espera. Thank you.
bravo, você é bravo. Viram como se faz? Mas você é grande, xerife. Em breve, vocês também serão grandes e têm que aprender a atirar para se defender. Atenção, Walter. Certo, Steph. Fique tranquilo. Eu sei como fazer. Agora veremos vocês. Ei, Steph, é sua vez. Você ouviu? O xerife me chamou. Vamos, mexa-se. E então, Walter, você entendeu? Venha, Steph. Eu preciso ir mesmo, hein? Vê lá, hein? Sim, sim, vai. Fique tranquilo. Deixe comigo. Já vou, xerife. Estou chegando. Estou pronto, xerife. Tommy, mostre-me o que sabe fazer. Caramba, mas qual é o fio? Mas o que foi? Xerife! Xerife! Será que não tem ninguém? Ei! Sabe me dizer onde está o xerife? Está treinando as crianças. Obrigado. Vamos. Ei, Shelley, tente você. Eu não posso atirar. Minha gente não usa armas. Tá bem, não faz mal. Johnny, vamos ver se sabe atirar. Vai, Johnny, na mosca. Ele matou! Ele matou a minha galinha! Finalmente o encontramos, xerife. Está vendo. Nós somos jornalistas e não seus ajudantes. Deviam ser eles a se preocuparem com a ordem na sua ausência. Ah, sim, esta é uma cidade pacífica. Calma, calma. Agora procurem se explicar. Depois do que aconteceu na escola, os mormons resolveram se vingar. O que quer dizer? Eles estão indo em massa para o salão. Caramba, uma rixa nas vésperas das eleições. É, vamos ver. Isso não estava programado. Beba, Juaneiro. Beba, que a partir de amanhã teremos que fazer a abstinência. Por quê? Acabaram as provisões? Atualize-se, amigo. Amanhã será eleito o pequeno xerife. E por 8 dias, nada de mulheres, nada de álcool, em suma, nada de nada. Esta é boa. Está envelhecendo, amigo. Acho que existe alguém que pode proibir alguma coisa, Juaneiro. O xerife. Chega desse xerife. Chegou a hora de dizer o que penso dele. Os mormons. Boa noite, senhores. Querem beber alguma coisa? Eles não bebem, Mary. Para eles é pecado. Ah, não bebemos. Mas falamos e vocês nos escutarão. Ouçam só, amigos. É o pintinho que saiu da casca. Até os pintinhos, num certo momento, podem se tornar perigosos. Pets não deixou minha filha entrar na escola. Não conheço nem você, nem sua filha. O que está dizendo? Ouviu, John? Não te conhece. Ah!
Parem! Parem, já disse! Fale, vamos, você viu. Conta. Imagine você, xerife, quem pode ter sido? Eu trouxe meus irmãos aqui, xerife. Só para conversar. Ouviu, xerife? Ouvi bem e entendi. John, Juanero, vocês dois vêm comigo. E os outros fora daqui. Não vai querer me culpar, xerife. Vê bem o que vai fazer, hein? Pare de bancar o presunçoso. Não banque o valente, eu acabo com você, mexicano. Ah, já chega, Juanero. Sai do caminho, xerife. Os insultos se pagam. Dê essa arma, pegue seu cavalo e desapareça. Tome isso. Ponham ele para fora. É o xerife desta cidade? É, eu mesmo. Muito prazer. O prazer é meu. Sou Willie Houston. Sou o comandante dos Rangers, da zona de Corta. E preciso de sua colaboração. Ah, e o que traz vocês a Rock Spring? Procuramos um marginal perigoso que fugiu esta noite das nossas prisões. Ah, entendo, mas por que o procuram justamente aqui? Na trilha para Rock Spring encontramos um cavalo ferido. Nós temos certeza de que é o do fugitivo. Então ele está desesperado. Um homem nessas condições é capaz de tudo. Xerife, sob sua jurisdição há muitas fazendas isoladas. Pode ter se refugiado numa. E ele é um homem perigoso. E o que sugere? Reúna voluntários e organizem uma busca. É uma boa ideia. Agora, se permite, nós vamos averiguar. À vontade. Nos veremos daqui a pouco na delegacia. Começa a me agradar. Este lugar ou o xerife? Ah, não seja tonto. Não comece a bancar o ciumento. Não, eu não sou ciumento, mas também não sou imbecil. Pare com essa história, Kelly. Nós viemos aqui por causa do jornalismo. Não foi para nos divertir. É só com você que eu estou preocupado. Mas por quê? Responda. Porque você acha tudo que é desculpa para não ficar a sós comigo. E agora insiste em ir com o xerife procurar aquele bastardo. Kelly, não diga tolices. Não se deixe levar pela fantasia. Fantasia não tem nada a ver com isso. Você sabe que eu amo as emoções e essas coisas não acontecem todo dia. Olá, Jeff. Eu quero duas caixas de cartuchos para Winchester. Duas de cartucho. Tem um perigoso marginal solto. Ele fugiu da prisão de Corta. Bem, você também é louco para usar um fuzil contra alguém. Precisa só de um pretexto.
Você está louco. Chegaram uns rangers por causa disso. Maldição. E eu que ainda não sabia. É, agora já sabe. Por isso fique atento. Vou ficar. Adeus. Nós dividiremos em dois grupos e visitaremos as fazendas. Estou certo que posso contar com a sua colaboração e também a sua inegável habilidade. Se não encontrarmos o bandido amanhã cedo, voltaremos ao povoado para a eleição do pequeno xerife e depois retomaremos a busca, de acordo? Sim, estamos todos de acordo. E vocês, o que acham? Acho que essa festa poderia ser adiada. Estamos dando todo o nosso apoio, mas a seleção será feita. É muito importante para nós. É justo, juiz. Obrigado. É justo. Essa cerimônia celebra a paz entre a nossa gente e não podemos renunciar a este nosso direito. Dar caça a esse bandido é evidente dever de todos. É justíssimo. Bem, então... Mas que fique bem claro, Sr. Willie, que a partir de amanhã interromperemos a busca. Nossos garotos trabalharam tanto esperando este dia e não merecem nenhuma desilusão. Não, mas claro, juiz. Vamos. Dânia, meu amor, vem para dentro. Está na hora de jantar e ir para a cama. Quero esperar papai. Seu pai já vai voltar e você tem que acordar cedo amanhã. Esqueceu da eleição do pequeno xerife, hein? Será uma grande batalha para vocês, meninas. Queria tanto que fosse eleita a minha amiga Shirley, mas nós mormos somos a minoria. Mãe. Olá, boa gente. Fiquem à vontade, não se incomodem comigo. Vocês têm a minha bênção. Não se importam se eu beber em sua fonte, não é? Pode beber, venha, Dani. Ei, esperem. Quem está aqui além de vocês duas? O que mais quer? Eu só preciso de um cavalo. O melhor que vocês tiverem. O único que temos está com meu marido e ele está trabalhando. Então vamos esperar juntos o seu marido. Já devia estar aqui, mas chegará a qualquer momento. Ah, é? Tanto melhor. Vamos esperar lá dentro.
Lá dentro, eu disse. Vocês por lá. E nós do outro lado. Estou com medo. O que ele quer? Nada. Mãe! Fique em silêncio. É meu marido. O que se passa na minha casa? John, este senhor... Cala essa boca. Eu sei falar sozinho. Por que essa arma? É o meu cartão de visita, amigo. Aproxime-se. E ouça bem. Preciso de seu cavalo e de munição. Mamãe, tenho tanto medo. Manda ele embora. Não. Não tenha medo, meu bem. Cavalo eu tenho. Mas não possuo armas. Vive isolado e desarmado. Se eu descubro que não é verdade, eu te mato. Somos mórmons e não usamos armas. Reviste a casa, se não acredita. Eu sou um homem digno e não minto. Está bem. Mas lembre-se, se quer essas duas com vida, não banque o esperto ou mato elas. Está bem. Mas fique calmo. Eu não vou bancar o esperto. Mas o que é isso? Um homem que carrega um terço, como pode falar em matar? Se acredita em Deus, o quinto mandamento diz, não matarás. Cala essa boca, não tenho nenhuma intenção de ouvir sermão. Ouça, amanhã cedo você vai até a aldeia comprar munição. Tomem cuidado. Mamãe! Não, a menina não. Mande eles embora ou mato ela. Ainda estão acordados. Ei, John! Sou eu, o xerife! Responda. Responda. Vamos. E não esqueça do que eu disse. John, sou eu, responda! Vai. Estou aqui, xerife.
Olá, xerife. O que está havendo? Boa noite. Como vai, John? Já ia dormir? Daqui a pouco, xerife. Estávamos jantando. Nós estamos dando caça a um bandido perigoso. Não, eu não vi ninguém por estas bandas. Está bem. Tranquem a porta e tenham cuidado, né? Mas por que não voltamos para o hotel? Mas justo agora que as coisas se tornam interessantes. Se ele tentar alcançar o passo de São Felipe, passará por aqui. Tomem cuidado. Está bem, xerife. Obrigado. Vamos. Gostei de ver. Foi um belo trabalho, mas não chega. O que quer mais? Munição, já disse. Deixa a gente em paz, não diremos nada a ninguém. Não adianta, Jane. Ele sabe que nos calaremos. Claro. Quanto a isso, não tenho a menor dúvida. Me deixe pôr a menina na cama. Amanhã teremos a eleição do pequeno xerife. Ela tem que ir cedo para o povoado. Amanhã cedo você vai sozinho para o povoado. Eu quero munição. Mas o que pensarão se não virem a menina? Além disso, todos sabem que não temos armas. Você vai achar uma desculpa. E eu estarei aqui, bonzinho, esperando com as duas. E farei as minhas preces. Certo? Xerife, para mim, a caça a esse bandido é realmente uma coisa fascinante. Pensei que preferisse uma vida menos movimentada. Eu amo o perigo e os homens como vocês. Comigo não corre perigo. Vamos. Então, desiste? Não, eu vou. Quantos serão aqueles malditos? Você se preocupe em atirar. Claro. Querem desforrar a surra que levaram de manhã no salão. Ah, é? Então nunca mais se esquecerão desta noite. Por que o xerife não intervém? Porque o xerife foi procurar aquele maldito bandido. Vai! Depressa! O que está vendo lá dentro? O bandido deve estar lá. Sou o xerife! Estão me ouvindo? Parem de atirar! É a voz do xerife, sim. Não entendo mais nada. Acho que fomos precipitados demais. E se for uma cilada? Deve haver um equívoco. E o bandido? Tem certeza que não está lá dentro? É impossível. Não, não o deixariam armado. Espere-me aqui. Fique bem atento, xerife. Vai parar de bancar a idiota com o xerife? Quer que ele também se torne jornalista? E por que não, hein? Com sede. Só temos água. Serve. Vamos.
Agora chega. Vai embora. Atira. Atira, mormon imbecil. Que está esperando? Coragem. Atira. É o maldito Matife. Atira. Atira. Agora chega de palhaçada. Largue essa arma. E reze a Deus porque já está de madrugada. Sabe, juiz, eu acho que aquele bandido foi numa outra direção. O Passo de São Felipe é nesta zona. Sim, isso também é verdade. O que pretende fazer? Assim que acabar a eleição, retomaremos a caça. E se estiver na região, o pegaremos. Silêncio, por favor. Caros amigos, chegou a hora de proceder à eleição que todos esperam. Passo a palavra ao xerife. Por favor, xerife. Muito bem, agora todos vocês sabem como fazer para eleger seu candidato. Muito bem, o que eu quero explicar a vocês são as razões que levaram nosso povoado a celebrar há 14 anos esta festa. Papai, quando a mamãe chega? Não se preocupe, ela tinha muito o que fazer. Calma. Mas Dani não está. Mas ela ainda vem, calma. Não se preocupe, Chile. Não será por um voto que perderá as eleições. Somos mormons. Somos uma minoria. Graças aos esforços. Com o tempo, todos os preconceitos acabaram. Tomara. Que os bandidos se retirassem, libertando para sempre esta cidade. Agora, cada um fique do lado do seu candidato. Vamos. Muito bem, crianças. Isso. Irmão John, onde está a Dânia? Não está bem, não. Assim declaro eleito Steph Marlowe. Vem, Steph. Por 8 dias, você é o xerife desta cidade. Mas sem a Dani, o que a Chile vai fazer? Lamento. Mas lá dentro só tem gente deles. Bem, vamos entrar nós também. Não, não, eu não. Eu prefiro ficar fora. Como quiser. Eu vou. Bom trabalho, gente. Amigos, elegemos o novo xerife de Rock Spring. Respeitem-no. Então, como foi? Steph Marlowe. Parabéns, Steph. Você é mesmo o melhor. Eu sou mesmo azarada, mãe. Se Dânia estivesse aqui, ela sim teria convencido todos Mas os garotos a votar. Mas você ouviu. Dânia não está bem. Parece preocupado, irmão John. Algum problema? Estava pensando em Dânia. Esse resfriado não me convence. Por que não fala com o médico? Sim, sim. Eu tenho umas compras a fazer. Depois eu vou falar com o médico. Então, em que posso servi-lo, John? Eu quero balas para um Colt. O guia, por que é que você está me olhando desse jeito? Irmão John, desde quando o senhor possui um Colt? Pouco tempo. É, eu comprei. John, estou preocupado. Tenho a impressão de que está te acontecendo alguma coisa. Olha, nada que possa te interessar. Ouça, se precisar de alguma coisa, conte conosco.
Está bem, obrigado. Qualquer coisa, irmão, entendeu? Mesmo que se trate daquele bandido. É. Tá bem, pode deixar. Meu jovem colega, durante minha ausência, eu conto com você. Vamos voltar à montanha para procurar o bandido. Pode ir, xerife. Eu cuido da ordem do povoado. Não esqueça, xerife. Olhos bem abertos. Fique tranquilo, xerife. Eu sei o que eu devo fazer. E se o xerife precisar, dê uma mão para ele. Mas claro, xerife. Não se preocupe, eu estou aqui. Obrigado, juiz. Eu conto com você. Tome cuidado e boa sorte. Obrigado. É, bom trabalho, xerife. Até logo. E boa caça. Agora tudo está nas suas mãos. Já não precisa de mais nada. Pode ir embora. Me prepara um cavalo. Quero ele perto da saída. Ah, e a sua filha vem comigo. Que tem a menina com isso? O que quer fazer com ela? A arma está carregada. E... a missa acabou. A menina vai me servir até o passo de São Felipe. Vou deixar ela entre as ruínas da missão. O xerife grande não está? Eu estou aqui. Ah, senhor juiz. Ouça, aquele bandido que fugiu da prisão, o que o xerife está procurando nas montanhas, bem, está na casa de Dânia. O que está dizendo? Eu vi ele na fazenda. Isto é, bem, eu não cheguei a ver. Estava de costas e ele estava armado. Está bem, querida. Eu cuido disso. E você vai para casa. Não acredita em mim, então vou agir sozinha. Olha aqui, Shirley, não tome iniciativa. Essas coisas só homens adultos podem fazer. E é por isso mesmo que estou pedindo para o juiz me ajudar. O juiz? Está bem, meninos. Fiquem calmos. Mas antes eu quero ver. Agora vai. Mas não há tempo a perder. Eu vou cuidar disso. Shirley, parece que disse a verdade, não acha? É, pode ser. E seria um belo azar. Justo agora que estamos sós. Pois é. É preciso avisar imediatamente o xerife e os outros. Vou procurá-los. Rita. O que foi, juiz? Temos que alcançar o xerife. Não há tempo a perder. É uma coisa urgente. Mas o que houve, juiz? Depois. Vamos antes procurar o xerife. Eu já vou. Você cuida da loja. Tá bom, Riddle, mas tome cuidado, hein?
Tilly me fez vir aqui e ela ainda não chegou. Será que esse bandido existe mesmo? Claro que existe. Eu vi com meus próprios olhos. O que vamos fazer? Avisar os adultos? Não. Cada um de vocês deve arrumar uma arma. Por que não avisamos o Steph? Eu falei pra ele. O juiz estava junto. Não acreditaram. O que fazemos sem uma arma? E eu pego o laço do meu pai. Eu tenho 3 cacetes. Eu levo arco e flecha. Como os índios. Sim, mas como vamos chegar? É, isso também é um problema. É preciso achar uma carroça. É, mas uma carroça que caiba a todos nós. Pode ser uma charrete, a gente se aperta. Eu cuido disso. Vou falar pro meu irmão pegar a charrete do meu pai. Nos encontramos na grande rocha. Tá. Mexam-se. Chega essa charrete. Vamos acabar indo a pé. Vamos esperar mais um pouco. Eu conheço um atalho para o Passo São Felipe. E se o pai dela estiver usando charrete? Então seria o cúmulo do azar. É preciso detê-lo antes que atravesse o passo. Se eu vejo ele, eu mato com o meu estilingue. Eu sei atirar bem. Olha, eu pego ele com um laço. Parem com isso. Calem-se. Se ficarem calados, poderemos ouvir o barulho da charrete quando estiver chegando. Não se preocupem, estou na vigia. Deixe comigo. Ei, já está chegando! Oba! Ei, que é isso? A estrada é ruim. Vamos pelo atalho da colina. Bem, vamos deixar ela aqui. Vamos lá. Vai, vamos. Anda, pessoal, vamos. Anda, Walter, você é sempre o último, né? Vocês não me esperam. Vamos logo, anda. Vamos. Oh, droga. Os rastros estão frescos. Devemos estar perto. Tomara. Que calor. Ei, mas aqui se dividiram em 2 grupos. É, sim. Eu acho que se dividiram. Mas o xerife deve ter ido para cá. Conheço a ferradura do seu cavalo. Não teria certeza se eu fosse você. E então, o que decide? Venha, foi desse lado. Vamos. É. É. Vamos, eu não vamos, quero que você seja pro último. Espera por mim. Mexe-se, vai, rápido, rápido. Vamos logo, como demora. Vamos logo. Vai, vamos, vamos. Rápido. Cuidado com as pedras. Vamos. Vamos, pessoal. Vamos, não demora. Vamos embora, vamos embora. Vamos, vamos. Vai, continua. Oh, o que eu fiz com essa corda? Ela enrolou. Oh, puxa. Oh.
Xerife, o homem que procura está na fazenda de John. Como sabe? Shelley viu. John foi comprar munição e não tem armas. Depressa, vamos lá. Fiquem de olhos abertos. Que história é essa? Onde está o bandido? Shelley disse que o viu em sua casa. Shelley é uma mentirosa. E as balas que comprou do Riddle, para que armas serviam, John? E Dani, onde está? Dani está perto do rio, colhendo flores. Vocês juram que é verdade? Bem, por que não vai lá procurá-la? Por que não falam que o bandido a levou como refém? Vamos, decidam-se. Xerife, por favor. Se vocês a seguirem, ele vai matar nossa filha. Vai matá-la se não o pegarmos. Xerife, ele se dirigiu para o passo. Certo. O passo de São Felipe. Ele disse que vai deixar a menina na missão. Pegou a menina como refém. Ao passo São Felipe, rápido. Onde vamos? A um belo lugar, você vai ver. Por que vai me levar tão longe? Cale-se, senão vai ficar com sede. Mas eu não estou com sede, só com medo. Quieta. Mas quanto falta ainda? Estamos chegando. Olha, gente! Onde? Lá embaixo se movendo. É mesmo? Eu não vejo nada. Nem eu. E não somos todos cegos. Chile, mostre pra gente. Lá embaixo, perto das rochas. São eles, sim. Você está vendo coisa. Prontinho, chegamos. Pessoal, estão chegando. Vou quebrar sua cabeça. Que nada, eu cuido dele com o meu estilingue. Acabo com ele. Eu pego ele com um laço. Cuidado, pessoal.
Fique quieta e trate de rezar. Onde vamos agora? Salvar a nossa pele. E tomara que a vingança do céu não te elimine antes. Vamos. Ah, anda, se mexe. Pare. Pare aí. Do céu. Ah, fique calma. Para de chorar. Me solta, querida. Pare, eu já disse. Me solta. Você não entendeu? Não chora! Pare com isso! Tô com medo. Chega. Mexa-se. Vamos, não seja tão lerda. Eu tô cansada. Me solta. Eu não aguento mais. Levanta. Não vai me matar, vai. Levanta, já disse. Anda, eu não tenho tempo a perder com as suas lamúrias. Anda! Vamos, vem! Vamos, vamos pegar ele! Vamos, vamos! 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 Vamos, v
E você anda, senão vai ter o mesmo fim. Socorro! Bart! É melhor se render! Você não vai conseguir! Não me pegarão nunca! Vigie ele, cuidado com a menina. Bart, deixe a menina. Venha sozinho. Bart, ouça-me. Pare de chorar, me deixa nervoso. Ao invés de chorar, comece a fazer suas preces. Agora chega. Pare de uma vez com isso. Coragem. Agora se levante, Bart. Te dou a possibilidade de se salvar, mas tem que se livrar de mim. Está bem, xerife. Andando! Dânia! Oh, mamãe! Dânia. Oh, Shelley! Papai! Até logo, xerife! Obrigado pela colaboração. Vamos? Chile, você foi realmente corajosa. Eu não teria sido capaz de fazer o que você fez. Obrigada, Steph. Parabéns, Chile. Você mereceu. Parabéns. Devemos a pequena Chile e ao bom xerife muito a captura do bandido. É, este é um dia memorável. Vamos para o xerife! É, a história do pequeno xerife se repetiu, hein? Ah.
xerife tinha razão. Protestantes e mórmons, todos irmãos.